Eu tô muito nervosa, porque a gente vai começar mais um reality da família Santina pra você. Eu acho que é o quê? O quinto ano que a gente deve estar fazendo reality. Que a gente chama de reality, né? As gravações de final de ano. E bora pra mais um. Bora pra mais um, dessa vez em Orlando. Ai, que saudade. Depois de quase 3 anos voltando pra Orlando, finalmente. E bora lá, né? Bora lá. Tá indo muita gente, somos em 14 pessoas e já vamos falar quem são? Vai, vamos lá. Nina, Gui, eu, Leandro e Gigi, primeira vez da Gigi. Mami, papi, avó, a Manu, que a primeira vez que foi, ela tinha 8 anos, agora ainda tem 14. O Nino, a Beta. O Nino e a Beta, a Tânia e o Geraldo e tem uma outra pessoa. Ah, tá certo. Tá certo. E tem uma outra pessoa que é uma filmmaker que vai junto com a gente. O que acontece? Os realities vão ser como sempre foram. Como vocês conhecem, tantos que foram feitos aqui no Brasil, quantos que já foram feitos lá em Orlando. São vlogs, um dia no canal da Nina, um dia no meu canal. Um dia por episódio, um vlogão de quase uma hora. Sendo que as duas filmam, às vezes outras pessoas da família também ajudam a filmar. Então, tipo, tem vários conteúdos, várias interações. Só que dessa vez a gente tá levando mais uma pessoa pra ter mais conteúdo, filmar de fora, bastidores, outros momentos. Vai ser muito legal. A gente também tá com umas ideias. A gente tá com umas ideias, a gente vai testando. Contem pra gente aqui nos comentários. A Nina. O Nino e a Beta já foram. Eles estão voando nesse exato momento. E o resto da galera vai agora no mesmo voo. Todo mundo junto. É, o Nino e a Beta estão em voo separado porque eles foram de Floripa, né? Então, tipo, não dava pra gente pegar um voo juntos. Então eles já foram. Eles vão chegar lá hoje ainda, que é dia 30. E a gente só vai chegar lá amanhã, dia 31, pra virada, então. Vai ter ano novo aqui pra vocês, Réveillon. Eu tô com medo pra gente falar. Se inscrevam nos dois canais, no da Nina, no meu, vai estar tudo aqui embaixo pra vocês acompanharem e não perderem nada dos episódios. Ativa o sininho, as notificações, deixa o like. Vai comentando, mostra mais isso, mostra mais aquilo, enfim, a gente vai fazendo junto com vocês, porque não chega a ser um ao vivo, mas é quase. Um episódio por dia, gente, então é isso. Vamos lá! A gente tá botando todas as malas na van. Gente, meu Deus, muita mala. Ah, então, agora vocês vão ver o rolê que tá por aí. Minha mãe já foi pro aeroporto com as malas dela. A Nina vai com uma van, com uma galera e um monte de mala. E eu vou em outro carro, ou seja, três. É uma viagem pra chegar no avião. Vamos lá. Gente, olha a situação. Olha o tamanho da nossa van. Enorme. Pra caber tudo isso de mala. E não é que coube, gente? Ó, dá pra voltar com mais, hein? Olha. Jesus. Falta alguma coisa, pessoal? Tá tudo aí? Quantas malas daí tem? Umas 12. Sei lá, cada um se responsabiliza pela sua. Pode? E tá tudo bem. Bora. Já tem mais de 12, passou. Até daqui a pouquinho. Tchau, Padilha. Tchau. Daqui a pouco a gente se vê, tá bom? A galerinha lá. Caminho. Gente, chegou o dia. É agora, hein? É agora, hoje. Vamos sair. Aí, hein? Bora, dona Tânia. Vamos nessa. Meu Deus, gente, chegamos. Chegamos, é difícil, tá? Viajar em família. É muita gente. E olha só, tá rolando aqui um embalamento de mala. Nem sei se essa palavra. Um embalo de mala. Porque elas pode são. Pode contratar, viu? Pode contratar o serviço do Leandro, que ele faz bonitinho. É virginiano, gente. Então, ele faz o serviço direitinho. As malas são novinhas, são muito lindas. Então a gente tá com medo de riscar, ó. Tem tudo isso pra embalar. E tem esse serviço de embalar aqui no aeroporto, gente. Mas custa 100 reais cada mala. E a gente tem 18 malas no total. Então é. Então a gente vai nesse estilo mesmo, tá tudo bem. Depois eu conto pra vocês se esse esquemão deu certo. Olha só, minha gatinha. Ó, gente, a gente já comeu por aqui. Eu comi arroz, carne, sopa, lanchinho. Doce eu não comi ainda. Tô esperando mais tarde. Vou tomar um vinho. Tomou champanhe? Champanhe ainda não também. Daqui a pouco eu tomo. Eu tomei mais champanhe. E ó, gente, a Manuzinha. A Manuzinha está com 14 anos. 14.
uma moça. Quem lembra do último reality de Orlando? Eu tinha 10? Você tinha 10 ou 11? Eu acho que tinha 11. Ó, oh, era tão pequenininha e ela ficava assim, alô, eu quero LOL. Agora você vai querer o quê? Perfume da Billie Eilish. Nossa senhora, quanto docinho, hein? É pra nós aqui, ó. Nós somos parça, ó. É a mesa do docinho aqui. Vocês já comeram, pessoal? Ai, nós já comemos, não sei, mas que nós bebemos. Vai fazer valer a pena, né? Comeu, Geraldo? Comeu, pega mais. Vou buscar. Isso aí. Um gelo, tá muito, muito bem. Lembrei que nós vamos na Camila. Ah, é? Pra ele fazer um pratão. Olha a cara dele. No Camilas? Fazer um pratão no Camilas? Camila? Ó. Top. Mas isso aqui ele não come, viu, gente? Ó. Não? É, ó, ó o shape. Nossa, mal que come de comer. Banana? Ah, oh, meu Deus. Você tá feliz? Comer banana? Banana. Ou você quer papá? Papá ou banana? Gente, só pra constar, eu não sabia como ia ser pra entrar com comida, porque pelo que eu li não podia, né? Aí eu trouxe uma banana e aquele potinho com arroz, feijão e frango. Aí eu falei, bom, se não der eu jogo fora antes de passar no raio-x. Passou de boa. De lá fora não, a gente ia comer. Lá na entrada do raio-x. No raio-x. Não, mas que esse tempo não pode. A entrar, água dela eu bebi, porque eu sabia que a água não ia poder. Aí eu trouxe. Ah, tá, entendeu? Não pode, daqui que eu como. Daqui, ó. Dá 3 colheradas. Aí deu certo, ó. Deu pra trazer. Mas agora tem a comida da sala VIP. Então, tipo, eu vou lavar aquele potinho e encher ele de novo pro avião. Então deu pra trazer comida de boa. Eu não sabia se ia dar, por isso que eu trouxe naquele pote, não no, no herméticozinho, né? Mas tudo certo. Mamãe, acho que vazou xixi. Tá zoando? Nunca vaza xixi? Pois é, nunca. Acho que eu nunca peguei uma vazada de xixi. Tudo bem, tem roupa, né? Não tava molhado aqui. Já pensou, filho? Deixa eu ver. Gente, a fralda da Gigi nunca vazou de xixi. Nunca. Sim. Só quando ela era muito nenenzinha que vazava, porque, né, era muitas trocas e tal. Mas depois disso nunca vazou. E foi vazar quando? Lógico que não é a nossa primeira viagem, né? Mas assim, nada demais também, né? A gente tá aqui com o tempo, tudo. Percebeu que tava molhada, tinha troca de roupa. Só que eu já tava com o look pra ela ir, tipo, lookinho de mini. Mas enfim, só troquei o body, a calça dela. Tá trocadinha. E agora a gente tem um tempão aqui ainda. Dá pra comer, continuar comendo. A Vivi dá pra comer mais um pouco. Já coloquei 2 bananas na mala. Pra garantir, tá tudo certo. E a gente tá dividido, né? Aí o Gui ia entrar com o pessoal na outra sala VIP. Só que não rolou. Ele veio ficar de babada Gigi. Porque quando chegou lá, ele não tinha direito a entrar lá. Aí tinha que pagar um valor pra entrar lá. Ele veio pra cá e fica tudo dividido. Tá tudo picado, galera. Aí o pessoal que tá na outra sala VIP, ela é mais top. Aí eles estão comendo coisas mais top e mandando foto. Ai, nossa, Leandro. Vai ter janta no avião. Olha, ele já pegou, já comeu uma vez. E já tá ali, ó, na segunda. No segundo prato. Meu foi a salada, foi a entrada. É, foi só a salada, né? Eu comi uns pãozinhos secos, sem graça. Vou lá pegar mais pra mim também. Aqui na sala VIP, ó, a gente tem algumas comidinhas. Tem bastante opção, na verdade, de comida, de janta, de snacks. Ó, tudo. Tá incluso, né, no seu direito de sala VIP. Tem bebida, tem até vinhozinho, enfim, coca, água, frutas. Ó, vou levar umas frutinhas pro avião, bolo. A Gi tá comendo a janta que eu trouxe, mas dá até pra eu fazer uma marmitinha pra levar no avião pra ela. Obrigada, gente. Tchau, tchau. Tchau pra vocês também. Fãs. Você vai na outra sala VIP? Olha, você vai querer que vai comer mais, né, Guilherme? Comeu um arroz, feijão. Um arroz, feijão, uma carne. Vai mandar foto. Vai pagar $40? Ah, vou pagar, né? Ele já comeu aqui. Você não aguentou as fotos da comida, né? Ah, não. Comeu um pouco mais.
Um chocolatinho. Deixa eu lá. Olha o meu gatinho. Chegou pra jantar, né, Bê? Tô aqui com a Tânia, né, Tânia? O que, que a gente veio fazer? A gente veio pegar um prosecco. E a gente vai sentar aqui nessas poltronas aqui, ó, tá? Vamos voltar descansado, só nós duas aqui, ó, ó. A gente vai sentar aqui, ó. Nós vamos ficar só observando ali, ó. Pega lá um prosecco, tá? Bora. Vambora. Bora? Vambora. Bora. Pega aqui, ó. Aqui, ó, prosecco é aqui, ó. Eu e a Tânia, ó. Enquanto a gente espera nosso voo aqui, ó. Já cuidamos dos velhos, né, Tânia? Sim, agora é a nossa vez. Agora então, nossos velhos aqui somos nós. Agora nós vamos ficar aqui, ó, uma boa. Já comemos. Toma aqui, bebê. E agora nós vamos, ó. Como que era, Fabi? Gente, eu tô aqui compartilhando com a Grazi, que assim, eu mesma tô falando pra mim assim, calma. Se não der pra ir em todos os brinquedos dos parques, tá tudo bem. Porque eu tô com a Gigi, é totalmente outro rolê. Vai estar tudo cheio, eu acho. Vai estar meio cheio. E eu, normalmente, nas viagens... Aí quem acompanhou os últimos realities de Orlando, acho que deu pra perceber que normalmente eu sou a guia que faz os roteiros das viagens. Então, tipo, eu que agendava os parques, os fast pass e ficava, tipo... com o mapa na mão. Gente, agora a gente vai fazer esse brinquedo, mas aquele tá com uma fila melhor e ficava olhando o aplicativo. Eu sempre fui essa pessoa. Eu não sei se eu vou conseguir ser essa pessoa com a Gigi também. Eu tenho que cuidar dela. E aí eu vou administrar só o nosso rolê, eu vou administrar o rolê da turma inteira, não sei. E eu vou fazer outros brinquedos com ela, né? Coisas que eu nunca fiz, tipo, a Bobolândia, que eu chamo. Que é os brinquedos, tipo, o Dumbo, que voa, essas coisas que são pra criança mesmo. E eu não sei o que vai dar tempo de fazer no parque. Então eu mesma tô falando assim, calma, assim, não dá pra fazer tudo, tá tudo bem. Tipo, você já foi pra Disney antes, mas aqui ao mesmo tempo, toda vez que eu venho, eu fico tipo alucinada, não, eu tenho que fazer todos os brinquedos, eu tenho que fazer tudo. E eu viro uma criança, né? Quando eu entro na Disney, eu viro uma criança. Quando eu entro na parte do Harry Potter, da Universal, eu viro outra criança. Então eu fico meio alucinada. Só que dessa vez eu tenho uma criança, então eu tô tipo... Calma. Tem que dividir as atenções, tem que dividir, agora. Tem que fazer coisas diferentes. Ou talvez eu não vou poder ir a montanha-russa que eu quero pra dar mais atenção pra ela. Mas pode ser que dê pra fazer tudo. A gente só vai descobrir lá, né? Mas eu sou uma pessoa que sofre de ansiedade, então eu já tô pensando em como vai ser. Mentira. Eu acho. Não, não é preciso beber água exatamente aqui. Você tá zoando? Que meu peito tá vazando. Mano, começando, filha, nós estamos começando bem, hein? Vazando a fralda, vazando o peito, tá vazando tudo. Daqui a pouco você vai mijar sentado. Eu não tenho outra blusa pra trocar, tá? Eu vou ter que ficar com essa. Eu trouxe 300 trocas de roupa pra Gigi. Pra mim, eu só trouxe um casaco. Tete passou. Com a blusa molhada. Gigi já tá meio que entregue já. Eu acho que ela vai dormir. E a gente já tá se recolhendo aqui pra ir lá pro portão, todo mundo se encontrar. Barriguinha cheia, bananas abastecidas na bolsa da Gigi. E vamos ver, acho que a gente vai tentar tirar uma foto de todo mundo antes de embarcar. Ai, gente, eu não vejo a hora de decolar, tipo, muito fogo, muito fogo. Eu acho que a parte que eu tô mais tensa é isso, o avião, né? 8 horas pro avião, 4 horas de escala em Miami, depois mais uma hora de voo. As I reach out to the sky. I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way. In bad times, I know I'll be okay. Cause I found my way. Fez um bom proveito dos $40, dos paguei. $20. Eu não paguei. Não pagou? Ele jogou o charme dele, né, gente? Eu tô achando que foi isso. Quero gravar uma transição de botar assim e aparecer lá agora.
Primeira vídeo cacetada do Ai, mas a gente não consegue reunir todo mundo. Marisa está ali. É. Isso, se a Graça não tivesse aqui, ninguém ia ver, entendeu? A confusão. Eu tinha direito a ir para um lugar melhor. Mas eu já vou para um lugar bom. Só precisa embarcar aqui. Estou chamando para embarcar aqui, gente. Já gravamos, mano. Tá bom. Então vamos embarcar. Por que na rabeta? Daqui a pouco não tem espaço pra pomar. Nosso lugar é nosso lugar. Essa madeira não é. A executiva dela tá aqui. Todos sentados, já a gente decola. E ó, Gigi tá aqui, ó. Acordadona, achei que ela ia dormir, não dormiu não. Aí entrou no avião, tá aqui, ó. Né, Gigi? É preto, vários botões. Novo. Vários botões pra ela apertar. Tá, ó. Aqui eu coloquei um desenho, mas ela nem tá vendo. Aí tá brincando de bater na sacola. Você gostou disso daí? É o controle. É o... Você não viu do outro lado. Né? É o controle remoto, ó. Mas ele fica preso. Ah, meu pai vai te dar ele. Nossa, quantos botões. Gente, que legal. Vai desligar a aeronave daqui a pouco, de tanto botão que ela vai apertar. Olha, tá entretida. Nini e o Gui estão ali. Mami, papi, Manu. A avó tá lá na business. Muito chique. E a Grazi tá lá na frente, mais pra frente também. Não sei onde ela tá. Tá em outro assento. Né, Gigi? A gente tá aqui, ó. Geraldo e Tânia estão onde? Verdade, não sei onde eles estão. Não sei também onde tá o Tânia e Geraldo. Esperar decolar e tal, depois um TTzinho pra essa neném dormir. Ah! Você vai dormir o voo todo no colo do seu paizinho? Ah! Momento skincare no banheiro, já tirei a minha maquiagem, mandei meu rosto e agora estou hidratando muito bem. Estão servindo o jantar e eu não quero comer porque eu já comi lá na sala VIP. E aí eu posso fazer meu skincare com calma. Hidratadíssima, Brasil. Eu trouxe vários minis assim na minha bolsa, na minha mala de mão, pra eu poder fazer aqui meu skincare pra cuidar da pele, entendeu? Galera, seguinte, eu tô aqui no banheiro. Olha só como é que eu esquivo. A gente tá dormindo. Eu vim trocar ela. Fica preso aqui. Separando a fralda usada ali. Aqui é o espelho. E aqui, ó, ela tá quase com a cabeça encostada. Aí a perninha, dei uma limpada aqui onde ela tá com a perna e tudo. Tá no jeito. E aqui embaixo é o vaso. Aí depois que termina, essa mesinha volta e encosta tudo. Tá difícil aí, galerinha. Aí é um espremidinho cheio de comida. Vai cair comida tudo aqui, assim, ó. Ó, oh, hora do jantar. Ela fez cocô. Todo mundo jantando. Gente, olha a vovó, que chique a executiva. Olha o jantar da gata. Ela nem consegue comer tudo. Ela falou que é muita comida, né, vó? Que delícia. Depois você deita tudo aqui, tá, vó? Ó, tá vendo um filminho. Maravilhosa. Dormimos o voo todo. Guilherme mais ainda. Toda vez que eu olhava pro lado, ele tava capotadíssimo. Sério? Deu pra descansar, né, Bê? Nossa, eu dormi. Começou o quê? Uma horinha depois da decolagem, dormiu. Eu também. Ai, foi gostoso. Agora a gente tá chegando, gente. Falta... Quatro horas de espera, mais uma hora de voo. Vamos.
E aí, gente, como foi a viagem? A Gigi dormiu o voo todo, pleníssimo. Agora a gente é outra história, né? Até nos ajudando com as malas, tanta mala que a gente. Um carrinho de malas. Vai, amor, dá um rolê com ela aí. É canso, viu? A foto vai ficar. Peraí, deixa eu ir na frente. Cada aí, levanta o braço. Uhul! Uhul! Eba, que delícia! Passeando na malinha. Uhul! Ai, que gostoso. Explica pra galera como faz pra ter esse serviço de carrinho da avó. Na hora que compra a passagem, você vai na própria companhia aérea e solicita os serviços especiais. Mas se ele solicita no telefone? No aplicativo. No aplicativo? Aí não tem nenhum custo adicional? Nada, nada. Aí vem alguém buscar? Nosso voo tem 4 voos, né? 2 para ir, 2 para voltar. Então eu já não preciso mais me preocupar em todas as conexões. Então nessa aqui eles pegaram ela na porta do Guarulhos, levaram para a porta do avião. Depois aqui em Miami pegaram da porta do avião, trouxeram na nossa conexão. E lá em Orlando vão pegar a gente de novo na porta do avião. Levar até o carro. Royale, é como é um serviço de royaleza? Realeza. Realeza, eu ia falar royaleza. Realeza. O que você achou? Nossa, como foi sua experiência? Legal, foram legal? Bem. Comeu bem? Liguei a TV, o rapaz ligou pra mim. Ai, que delícia, né? E você deitou assim? Deitei sozinha. Ai, que delícia. Painel, né? É igual cama de hospital, né, mãe? Tipo, pé, fica pé. Ai. Muito bom. Uma hora que eu fechei o carrinho, não podia sair. Chegamos em Miami. Fabi, precisamos do seu relato do primeiro voo international da Gigi. Olha, gente, foi mais tranquilo do que eu esperava. É, a Gigi foi muito tranquila o voo todo. Então, assim, não... dormiu bastante? Dormiu o voo todo. Ela já entrou no avião praticamente dormindo. Aí ela acordava, voltava a mamar, voltava a dormir, tipo, de boinha. Mas eu não dormi nada, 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 porque eu ficava, tipo, querendo segurar ela e preocupada e não sei o que, não tem posição também, eu já tô com a coluna travada.
Então eu não dormi. Aí teve até uma hora que eu coloquei ela na minha perna, na do Lê, e eu tinha que ficar segurando, porque ela rolava. Se eu dormisse, ela ia cair. Aí eu falei, não, o importante é ela ficar bem, né? Aí eu não dormi nada, o Lê deu uma cochilada, mas também não dormiu quase nada. Mas fora isso, foi de boa. Só comer com ela ali, trocar. Aí ela, antes de decolar, ela faz o quê? Caga. Aí ficou mó cheirão. Aí tem que trocar ela dormindo. Não, aí teve que esperar decolar. Mó cheirão de merda. E aí ela dormiu nesse meio tempo. Aí o Leandro teve que trocar com ela dormindo, que vocês viram aí que ele filmou lá no micro trocador do banheiro. Ai, meu Deus. Aí beleza, depois esfriou. Muito. Nossa, tava muito. Tava muito, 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 muito. Ai, muito eu tô frio. Aqui assim, nossa, eu dormi o voo todo, foi tão gostoso. Eu não dormi nada, mas ela veio plena. Foi, tava muito frio, aí eu falei, ah, vou colocar uma jaquetinha nela. Aí eu fui pegar a blusa, tava molhada, a água da gente vazou e molhou as roupas. Ou seja, tudo que podia acontecer, aconteceu. Mas foi tranquilo, tipo assim, ela não foi uma criança que ficou chorando. Era um horário que ela já costuma dormir, ela dorme fácil, mamando. Então a gente agora tem essa conexão de 4 horas. Já se passaram 1h30? Por aí. É, e a gente vai ficar aqui esperando no nosso portão. A gente tem 20 malas despachadas, mais as de mão. Aí os caras vieram nos ajudar e eles estavam meio, tipo assim, mano, por que vocês têm tanta mala? Eles estavam, não estavam? Aí tá, mas é muita gente, mas mesmo assim é muita mala. E aí, tipo, mano, os caras cataram uns carrinhos. Cuidado da sua vida. A gente vai fazer comprinha. E aí tamo aqui. Você quer dar um rolê no aeroporto ou você tá com preguiça? Já começou a abrir as coisas? Já. Tá, 6 e pouco. Ai, vou dar um rolê, galerinha. Eu voltei no dia disso, aí uma galera me assim. Ai, não, mas o chefe. Ai, gente, o chefe. Mas você sabe nem o que ele quer dar assim. Ele quer as duas, sabe? Ah, dois não tem nada. O outro tá lá apaixonado por ela. Ah, apaixonado? Isso eu não achei. Ah, eu talvez seja um jeito inglês de ser apaixonado. Não é tão doloroso. Você vai comprar nessa viagem pra quem? Roupas e sapatos pra Gigi, brinquedos pra Gigi. Pra mim, eu quero pijama na Victoria's Secrets. E outras coisas pra encontrar, talvez. E você, Nina? Muitas coisas. Não, um mês atrás era de todo mundo. Ninguém quer comprar nada, não quer comprar nada. Aí já vai chegando a viagem, todo mundo começa a fazer lista. Muitas coisas. Eu não quero nada de eletrônico dessa vez. O Leandro talvez compre uma GoPro, que é mais pra ele, porque eu nem uso GoPro, que a dele quebrou. Mas, enfim, agora eu quero nada de eletrônica. Corta a barra daqui 3, 4 dias. Ai, eu quero uma lente pra minha câmera, mas vamos ver o preço. É. Sim, se eu vou ter coragem. Mesmo aqui sai caro, mesmo né? Mesmo aqui. Nem parcela, aqui nem parcela, pessoal. Ela deixa preocupado, porque a mala dele tem Cada dia, entendeu? Nossa, minhas cuecas com o elástico tá ferrado. Já tá perfeito, já tá tipo. Isso é uma canção já. Já precisa encher dar umas cordadas, porque os fiapos ficam saindo. Já tá sendo uma canção, tudo largo já. Às vezes só não tá pior, porque, sei lá, esse ano passado a gente tem. Ah, você me deu um speczinho. Não, eu comprei umas novas da última vez da viagem, mas é de. Como é que chama aquele tecido? Poliéster, não posso usar. Me coça inteiro, velho. Perdi todas as cuecas. Mas eu trouxe. Ah, pra treinar, pra correr, pra... Ih, se trouxe, não vai jogar fora. O saco assado. Não, agora não vou jogar. Sala, viu? Ele sofre, sofre. Sofre. Mas não se desfaz. Vamos pra treinar. Muito, era um voo de... Atrasou pra... Era de 34 minutos, eu até falei, nossa, que rápido. Mas atrasou pra decolar
depois não tinha pra pousar, atrasou pra pousar, depois atrasou. Enfim, foram tipo 2 horas de voo e chegamos. Agora a gente vai buscar tudo aquilo de malas, 57 malas. E vamos pra casa, eu tô louca pra ver a casa que a gente alugou. Onto the handrails. The shuttle will be departing momentarily for the main terminal. You will be arriving on the 3rd level of the main terminal building. Baggage claim is on level 2. Health and well-being is our top priority, not only in our world-class theme parks and attractions. A gente entra no negócio e ninguém sabe pra onde a gente tá indo. A gente entra no trenzinho e tipo, ah, a gente tem que ir pra ascensão, a gente não sabe onde a gente tá indo. Tá ótimo. E aqui, ó, a linha 32, aqui, B. Nossa, lá, B. Galera, a gente tá aqui, eu até esqueci, tamo eu e o Laércio aqui. A gente tá apanhando pra poder colocar a cadeirinha, que a cadeirinha ela já não veio fixada no carro. Tomei um susto, o Laércio abriu a porta, ele falou, mas cadê a cadeirinha? Eu falei, não brinca. Ai, é uma trava diferente. Aí a cadeirinha tava aqui no porta-mala. Oh, e aí? Tá sem tampa do porta-mala aí o carro. Tá firmão. Não tá firmão, mas... Não tá firme, mas, né? Mas... Sim, ele já deu a trava. É que a gente tem que pegar isso aqui e terminar num lugar tá mais bom. Aberto. É, a gente... Ah, mas aqui já dá pra Gigi ficar de boinha. A gente dá uma... Vai travadinha aí, É, a hora presinha. Que chegar lá no outro estacionamento... A gente vê com calma lá. A gente abre mais as portas. Vambora. Pegamos o carro. Eles deixaram aqui um... O... A chave e o ticket. Agora a gente vai... Embora, tem um presente aí? Você tem um pacotinho aqui. Bora, aqui é o ticket. A gente vai pagar o ticket agora. Ainda não chegamos. Quase lá. Tamo quase. Mano, é longe pra caramba o terminal C. E aí, tá descendo. Agora tamo lá encontrar a Fabi. Com a Gigi. Que a gente já trouxe o carro aqui pra, pro terminal B. Que é onde a gente tá chegando nossas malas. Gente, eu não queria falar antes pra não contar a vantagem antes da hora. Sabe quando você comemora o gol e aí depois não faz gol que você comemorou antes? Mas a Gigi é uma bênção, cara. Ela veio boazinha nos 2 gols, veio dormindo, mamando e dormindo o voo inteiro, os 2. Claro que eu não posso garantir que a volta vai ser igual, mas... Eu descansei? Não, nada, zero, tô acabada. Mas ela, Larissa, problema. Nem choro. Não, Gigi, não. Nem choro. Né? Ai, já vai ter a cabeça. Não, é pra neném. Pra neném? Tá brincando com a mala dela também. A saga do carro terminou, graças a Deus. Oh, meu Deus.
3 horas depois. Ah, eu tô com uma vontade de ir no banheiro. Nem acredito que estamos finalmente chegando, gente. Que rolê, que viagem. Mas estamos a 10 minutos na nossa casa. Lá no aeroporto foi o Laércio, um amigo nosso aqui de Orlando, ajudar com as malas. Meu irmão chegou ontem, então ele também foi buscar a gente. Esse é o nosso grupinho, ó. Gui, e Geraldo, e Tânia e muitas malas. Esse é o nosso carro, essa é a galera. E nessa casa que a gente alugou, tem quartos temáticos. Pelas fotos, eles são muito lindos. E aí eu tô ansiosa pra chegar e mostrar pra vocês também. O nosso é o mais lindo de todos. O nosso é o mais lindo de todos, aguardem, aguardem. A gente já definiu qual quarto vai pra quem, assim, pelas fotos. Mas agora a gente vai ver pessoalmente. Mas sempre volto pra água. Tá cansada, meu amor? Minha mamãe tá exausta. Parece uma poltronona. É grande, né? É porque não tem aquele enchimento lateral da nossa. Eu achei também, que é bem grandinho. Não, então é a nossa também, só que a nossa tem um enchimento, né? Você vai tirando depois, né? Quando for crescendo. Aí essa aqui ela tá mais meio solta. Fomos recepcionadas pelas meninas, pela Beta. Ai, meu Deus! Ai, elas continuam doidinhas. Gigi, vem pra casa, que coisa mais linda! Bonitinha. Esse é o seu quarto. Ela agora. Ela
casa. A gente não, eu não vi a casa ainda, né? Pra fazer um tour aqui junto com vocês. Não, perde o tour. Não, vamos na porta! Bom, vamos esclarecer um pouquinho, vocês vão perguntar, mas e a casa de Orlando? Vocês não tinham uma casa em Orlando? Então, a gente tinha uma casa em Orlando que a gente vendeu esse ano ainda, de 2022, faz alguns meses. Por que que a gente vendeu? Tava dando trabalho, tipo, cuidar, administrar. A gente alugava. A gente alugava essa casa, né, pra hóspedes. E também a gente viu que tinha dado uma valorizada, então a gente decidiu vender. Aproveitar esse dinheiro. Ganhar esse dinheiro. Então vendemos a casa. E a gente ia vir pra cá de qualquer jeito. Antes a gente ia ficar na nossa casa, como ela vendeu, a gente alugou uma outra casa, que é essa que a gente tá agora. E essa casa é maior do que a nossa. E tem ela... sete quartos e ela nunca foi usada. Somos os primeiros hóspedes. Então a gente tá com cheiro de nova, assim, de tinta fresca. Vamos lá pros quartos. Quer dizer, pro tour. Pro tour. Aqui é a entrada. Tem um aparadorzinho com uma planta. E a decoração tá bem moderninha, tá bem bonita. Daí aqui, ó, esse primeiro quarto é o da vovó. É o quarto da vovó. Chique. Chique, hein? Ela tá... Tá chique. Tem... Aqui é o banheiro, não, aqui é o... Armário. Armário. Ó, meu bercinho tá aqui, ó. O bercinho é maião, hein? Esconder as malas aqui dentro. Tem um bercinho que eu aluguei, não é da casa. Eu aluguei esse bercinho, mas que a gente tem que levar lá pro outro quarto depois. E vamos dar uma olhadinha no banheiro da vovó. E esse é um banheiro comunitário do andar de baixo. Ai, bonito. Olha o chão. Chique, chique. Vamos ver, o que é essa porta? Deve ser um depósito. É um armário de vassouras, vai. Por mala. Todo espaço a gente vai por mala. Agora a gente vai entrar nessa porta, gente. Espera aí. Olha isso. Olha o degrau. Meu Deus. Olha isso demais. Temos uma sala de games, sala de jogos. A gente pode ver filme. Nossa, tá muito televisão, mas tem tudo na minha casa. Tem a parede de... Gente, eu tô impactada. Será que isso aqui que funciona? Ah, é, só pra esconder o bagulho. Deve estar tá desligado só. Não, tá ligado. Não sei. Funciona, gente. A gente tem uma sala de game. Alguém quer jogar Mortal Kombat aqui nesse negocinho? Bom, enfim. Daí eu quero ver. Meu Deus. Deixa eu deixar desligado. Você viu? Você viu uma sala de games? Tem até um joguinho ali. Mortal Kombat. Eu tô fliperando. Da hora! Muito da hora! Top, não, essa aqui é a garagem. Nossa, da casa. Vou meter um. Ah, aqui era a garagem. Fizeram um bom uso da garagem. Não vai dar pra guardar o carro coberto, mas. Valeu a pena. Continuando. Top, mano. A cozinha tá bem bonita. Galera já tá. Ai, meu carrinho já tá aqui, ó. Olha que carrinho topzinho. Você alugou também? Aluguei. Aluguei o carrinho. Olha, tem o nome dela, com o meu nome. Aluguei o carrinho e o berço tá lá. Aí a sala e a cozinha foi integrada, que eu achei muito bonita, tudo branquinha. Fala de TV. E aí, nossos bichinhos? Ai, que era um da casa lá. Nossa, esse daqui. Nossa, esse é vintage, galera. Esse é vintage. Tem mais de 20 anos esse Mickey e Minnie. Eles são e bem esse aqui vintage. Também, ó. Bem, tadinhos. E vamos ver o quarto da Fabi agora, que é a suíte master da casa. Tem chique. Duas suíte master, tem essa e tem essa. Essa é a master. Eu tô muito chique, gente. Que maravilhoso. Por isso o quê? Pra piscina? Não, é pro lado. Aí vai ser chique demais. A piscina. Cadê a... Onde é? Assim? Não, é assim. Nossa, muito privadinho. Eu tenho vista pra piscina. Gente, que demais. Nossa, o quarto é enorme. Tipo assim, dá pra colocar o berço da Gigi, o brinquedo da Gigi, o carrinho da Gigi. E muita mala. Aqui é o quê? Guarda-roupa. E um banheiro. Básico. Tem um poço de dentro do banheiro. Não, aqui é o... Ah, é o cagatório. O cagatório. O cagatório. Nossa! Topzera! Olha, tá, tem cheiro de tinta fresca. Tem. Um pouco, ó. Até a casa é alta, né? A gente volta pra porta.
Tô impactadíssima. Agora vamos subir, vamos subir. Ai, não, vamos aqui fora. Ai, vamos aqui fora. Nossa, bem bonito. Ai, olha que lindo. Nossa, aqui é onde a gente mais vai ficar. Área externa. Olha que delícia. A gente mandou aquecer a piscina, então ela tá quentinha. Quentinha mesmo. Nossa, é pra entrar hoje à noite, a gente faz uma festa aqui fora. Nossa, pool party. Entendeu? Não, e esse cantinho é externo, mas é coberto, então dá pra usar bastante. Acho bem top. Top. Nossa, tá novinha, novinha. Só não temos o lago que a gente tinha na nossa casa. E aqui é o quê? Banheiro, né? É, banheirinho da piscina. Vamos sumir! Deixa eu fazer um comentário. Pode falar. Um comentário. Essa área externa, tudo bem que a nossa casa era outra casa. Mas o menino não voou. É, né? Porque ele acordava e ficava tomando bola uma cerveja. Andando em volta da piscina. Já me lembra ele. Era o cantinho dele, né? Nossa! Gente! Olha o tamanho da sala! Mas quanta porta! Olha isso! Muito bom! Mas olha o tamanho da sala do andar de cima! Nossa senhora! Olha esse! Olha que chique! Nossa, é lindo! Eu vou ficar excluída, né? Eu tô embaixo. Tipo, muito moderno mesmo, né? É moderno. É difícil casa americana. Aqui nos Estados Unidos as casas são estilo meio americano. Que não é moderno. Tipo, a cozinha é bem escura. Essa não, ela é bonita, tudo limpo. Gostei. Foi Irmãos à Obra que decorou. Nossa, muito grande, Irmãos à Obra. Tá bem bonita a decoração. Vamos ver o que tem aqui. Aqui é um quarto. Aqui. Mas os quartos todos são grandes, né? Gente, eles são enormes. Ó. Oh. Eu acho que esse vai ser o quarto do meu sogro e da minha sogra. É, eu acho que é. Ou da mãe. É, eu acho que é do seu sogro e da sua sogra que tem o banheiro. Jack and Jill. Ó. O banheiro é dividido pros dois quartos. Só que como vai estar meu sogro e minha sogra aqui, a gente pensou em fechar essa porta, fingir que ela não existe. Aqui, pra não dividir com as meninas, sabe? Aí fica, tipo, só pra eles esse banheiro. Aí o banheiro é normal. Mas bonito o quarto. Esse quarto é muito lindo. Esse é o quarto de vocês. Ai, da Grazi, da Manu, das meninas. Não, esse quarto é muito Ai, que fofo. Gracinha. Lindinho. Do Mickey. Tem um armário. Guardar as malas. As roupas, né? Tá. As malas devem ter outro espaço. Daí a gente saiu aqui. É, ó. A gente entrou por um canto e saiu outro. Ah, esse é mais isolado aqui, ó. Aí temos. Acho que é um banheiro. Tô achando. Não, é só um armário. Aqui é um depósito. Aqui é o quarto do Nino e da Beta. Ah. Ai, eu quero! Gente, que fofura. É porque é mais uma luz que acende essa. Gente, mas olha, foi muito bem pensado. Muito, muito fofo. Tipo, os puffzinhos, azuizinhos. Aí aqui tem uma cama, meio que um casal embaixo e uma de solteiro em cima. E um armário. E aqui é o que? Tem mais uma luz. Aqui, ah, ó. Na floresta. Top. Que fofo. Muito fofo. Muito bem decorado. Aí esse não tem banheiro, nem aquele que vai usar. Provavelmente tem algum banheiro por aqui. É um armário de, acho que é um negócio de água esquentada. Aqui também. Isso é uma geladeira? Não, é tipo um negócio de esquentar. Ah, tá. Ou ar-condicionado, não sei. Aqui é um banheiro. Aqui é um banheiro. Aqui é um banheiro. Que vai ser daqueles dois quartos. Mas aqui também tem banheiro? Ah, não. Aqui é lavanderia. Gente do céu. É uma lavanderia aqui. Eu vou ter, eu vou demorar uns dias pra decorar todas essas portas. Sim. Aqui a gente vai lavar nossas calcinhas, nossas roupas. Nossas roupas. Então temos mais. Nossa, outra porta mesmo, né? E aqui tem mais dois quartos. Deixa eu lavar. Esse é o da mami, o papi. Nossa, também, aqui também é o quarto master. Esse é outro master, é o master do nerd de cima. Caraca, mano. É chique, hein? A casa é novinha, tá? Desculpa, chique. Nossa, chique. Gostei. Chique. Tem o banheiro. Pera. Calma, a Nina já tá ansiosíssima. Nossa, ela tem. Não, eu achei que ela tinha banheiro. Não tem uma banheira? Aquela lá do seu sogro e do seu sogro, mas só. Ah, malzinha. Achei que fosse uma banheira. Era numa outra casa que tinha uma puta banheira. E vamos para o meu quarto. O quarto mais bem decorado do rolê. Vem. Meu Deus.
não sei. Gente, que lindo! Nossa, muito lindo. Nossa, o Jin Suli. Eu não sei o nome dela. É, o Memeguiri. Que da hora, nossa, isso aqui é um papel de parede muito bem. Mas ele tá, dá até um efeito meio 3D, assim. Nossa, eu vou ter altos sonhos aqui nesse vai mesmo. Uma viagem muito louca. Olha, tem uma graminha na parede. Nossa, ainda tem. Aqui, ó, ainda tem um. Como que acende isso? O quê? Aqui, ó. Para deixar, tipo, apaga a luz. Apaga, irmã. Nossa, olha como você vai dormir, ó. Meu, vai ser uma vibe. Vai ser uma vibe psicodélica. Adorei. Vai sonhar que você tá na noite de Pandora, que é tipo meio. Tudo meu sonho. Aqui é meu banheiro com mozão. Ah, você tem uma banheira também, ali, ó. Eu curti meu quarto, viu? Você não viu seu quarto? Eu acabei de ver. É lindo. Eu amei. Um armarinho. Eba! Ai, gente! Demais, amei. Quartos lindos. Não, casa? Casa linda. Ô mãe, dá pra gente fazer uma festa na piscina hoje à noite, o que você acha? Tá quentinha, quentinha. Bom, bora comer, arrumar as malas, arrumar as coisas. Um dos quartos do... E a gente já volta. Alberto. Alberto, da Xixi. Nossa. Ah, esse é da minha mãe, não é o nosso. Ai, a sua mãe caprichou, viu? Todo dia chegava a caixinha da Dona Marisa lá em casa. Oi, Marisa. Todo dia tinha a caixinha da Marisa. Já entregou, já. Ele começou, né? Todo dia. Todo mundo prometeu que não ia comprar nada. Menos quem? Eu falei, não prometo. Não. Todo dia tinha a caixinha na minha porta. Marisa Santino. Marisa Santino. Estamos abrindo as primeiras comprinhas, porque assim, a gente compra online e manda entregar na casa da Elaine. Daí ela já trouxe o que foi chegando. Só tem coisa pra Xigi por enquanto. Meias. Ah, tá Xigi? É meia de friozinho, mas eu achei até que era meio grande até. Aí eu comprei tipo esse, tipo um ziplock. É, chama zip top. É de silicone pra pôr frutinha. Eu gostei. Reutilizado. Ainda tinha o de 6, eu fiquei na dúvida do preocupado. Devia ter comprado de 6 porque é top. Aí eu comprei esse assento de comer. Falei... Mas aí você põe aqui na cadeira. É, põe na cadeira. Dá pra prender na cadeira. E aqui frente é ela. E eu vou levar pra casa porque eu vou usar em casa depois também. É pra você. Sabia? É pra você. E mais, tem aqui. Minhas calças da Gigi. Eu comprei uma capinha de celular pra pendurar no pescoço. Eu também. Influenciada pela Nina. A minha não chegou, a sua já chegou. Bruna Martins. Ai, sou eu. É tipo meu Natal, sabe? Eu comprei pra mim mesmo. Ah, top! Ai, minha jaqueta! Olha minha jaqueta, mãe! Veio na picanhona. Ah, esse aqui, ó, eu comprei pra pôr a pendurar a bolsa no caminho. Que você não viu da Disney ainda? Ah, é verdade. Você vai querer comprar. Mas esse era baratinho. Na Amazon. E aí depois eu levo, é top. Ó, pra ficar com o celular pendurado no parque. Amazon. Você fica um Michelanzinho, né? Tipo, olha o que eu comprei. Ai, que barulho, gente. É um espelhinho pra levar em viagem. Ah, minha cara, vai. O que vocês estão planejando aí? Nós estamos arrumando presente aqui. Presente para as meninas, para a Elaine, para a Maíra e para a Marissa. Marissa, eu gosto de falar Marissa. Muitos produtinhos. Muitos produtinhos da Lilian Secret na maleta. Essa maleta é linda. Só confesso. A gente quer o elástico, né? Coisa feia. E tá faltando alguma coisa? Não, né? E essa menina vai? Ah, ela vai, né? Tem que fazer a propaganda, tem que fazer o merchan. Tá aqui tudo. Fecha aí. Não. Meninas, não. Eu tenho um presente pra vocês. Ai, meu Deus!
Não. Tem que ser. Ela já vai não, falar, você acha que eu não quero? Não. Ah, eu quero uma beauty queen. Essa é minha. Essa é minha. Era o que eu queria, o de botar. Tem mais aqui, galerinha. Ai, meu Deus. Olha esse café pra mim. Gente. Meu Deus. Ô, Marisa, com licença. A Marisa já separou. Esse aqui é meu. Pode parar. Esse aqui é meu. Básico. Tá desfazendo tudo, Fabi? Eu tô. Eu já fiz a mala da Gigi e já guardei as coisas dela aqui no armário. Porque eu sou, gente, eu sou essa pessoa. Vocês, quem me acompanha, sempre sabe. Eu gosto de desfazer a mala, tirar tudo. Então a da Gigi já tá aqui, ó. Só que sobrou espaço pra gente, né? O armário dela. Mas eu tô organizando. Aí eu tô tirando as fraldas e colocando as malas aqui. As fraldas eu vou colocar no banheiro, porque tem um monte de armário no banheiro. Então tô abrindo tudo aqui pra organizar. Tem coisa, viu? Meu Deus. E aí? Então, gente, tô aqui, ó. Só vai ficar de faltando a mala do Leandro. Só que aqui não tem gaveta, não tem cômoda. É verdade. Então eu tô colocando umas coisas aqui. Umas ali, a da Gigi eu já só faltou. Tem um armarião aqui. Tem um armarião aí. Só faltou umas coisas da Gigi. Olha o tamanho dessa pia! Que olha. Delícia! Minha pia é aqui, assim, ó. Ó, olha aqui quanto espaço eu tenho. Nossa. Pra usar aqui. Ai, gaveta. É, gaveta. Putz. Aí tô arrumando, ó, as fraldas, vou colocar lá embaixo. Muitas fraldas. Muitas coisas, as comidinhas eu vou colocar na cozinha lá, os potinhos, as mamadeiras, vou organizar um espaço na cozinha. E o bercinho montadinho. Eu já montei o bercinho, já coloquei roupa de cama. Ai, que bonitinho. Que eu trouxe pra ela. Que gostoso. Já tá prontinho, ó, pra mim. Cadê os peru? Tem peru ali. Cadê? Tem peru? Tem, uns peruzão, você não viu? Depois eu morro. Ali, ó, tá, tem um ali no fundo, tá vendo? Nossa, lá longe. E o Lars falou que talvez tenha cervo. Não. Pensou, passa um viadinho. Ah, não. O peru e o viado. Tô aqui na função, gente. Eu quero me livrar dessas malas. Desfazer tudo. Pra ficar arrumadinho. Vamos ver quanto tempo vai durar. A gente tá aqui observando. É. Dando um apoio. Quero ver vocês fazerem de vocês. A gente já desfez, né? Mano? Você desfez a mala ainda? Já? E você, mano? Nem subiu ainda. Ó, eu trouxe um monte de roupa de inverno, que eu não sei o que eu faço com isso. Não sei se eu tiro da mala. Eu deixei tudo na mala. Tipo, você botei os casacos, botei duas no cabide. E as blusas eu deixei aí. Porque assim, ó, de noite tá mais friozinho, né? Uhum. Porque a gente tava esperando um frio, galera. Um frio. Mas tá mó calor. Trouxe até touquinha. É, minha sogra falou, tá 0 grau lá. Ai, meu Deus. Eu trouxe casacão de lã. De... Nossa. Pelo desespero a gente traz. Acho que eu vou por aqui, ó. Agora, o meu problema, cara, é onde eu vou me maquiar. Porque, ó, que problema, né? Meu Deus, que problemão. Problemas fúteis. Mas é porque eu já dominei esse canto da penteadeira. E aí, esse canto vai ser do Gui, né? Enfim... Tomar um banho antes de qualquer coisa. Tomar um banho, meu Deus do céu. Tô toda suada.
Estamos aqui, todos de preguiça, fazendo lista de mercado. Só a Gigi tá com uma energia, que eu não sei de onde ela tira. Eu tô aqui assim, acho que horas vai ser. São 4 da tarde. Eu tô acabada. Eu achei que já era mais tarde. A Manu tá lá na piscina, gente. Delícia. Tá quentinha. E aí, combinaram o look de pijama com passar um assim. Ah, eu tô de legging, banho tomado. Mas vai ser de pijama mesmo? Porra. Vai falar, compra no Walmart, no box pronto. Só faz o relíquio. Aí eu falei que eu queria ir comprar uns casacos, né? Tá cansando sua tia? Carlos, eu quase caí de cabeça. Eu odeio. Eu gravei ainda. Você gravou? Eu odeio. Mais uma vida que você tá. Viemos no Walmart fazer umas comprinhas aqui. Ó, tamanho família. 20 litros de água. E olha essa caixa de Coca aí. Tem 24 garrafinhas, lata de Coca-Cola. É uma caixa. Uma caixa, velho. Diferente, né? Um packzão. E a água, a gente prefere pegar sempre. Ah, é. A água daqui tem essa questão também. Que a água daqui tem gosto, né? Tem água que é purificada. E essa água aqui é Spring Water. Então a gente dá preferência por essa marca. Que eu não vou me arriscar a falar. Como é que. Zephyr Hills. Zephyr Hills. Sei lá, mano. É essa daqui, velho. Anota aí, tira um print do vídeo. Quando você comprar água, a gente sempre gosta de ter uma dessa. Tem esse ovo, manteiga, peito de peru. Aí vai ter salame, salame é anão. Aí vai ter white cheddar, yellow cheddar. Nutella também, a gente não pegou ainda. Skittles. O carrinho está cheio de coisa. E esse aqui vai começar a encher. Olha que gente saudável, frutas. Fazer arbóreo, fazer um risoto. Fazer um risotinho, gostei. Bora pegar mais coisa. Gente, seguinte, os meninos foram no mercado, voltaram e a gente tá aqui, ó. Podre. Num climinha xoxo, entendeu? Que a gente tá muito cansado, mas a gente precisa... Eu acho que a gente errou muito em chegar no dia 30. Erramos, gente, não façam isso, a tá? A gente tem que chegar no dia 30. Aí a gente dormia na paz e curtia de tudo. Mas a gente tem que mudar essa situação. Animar, vamos animar. Dirigir, sabe vamos por animar. Quê? Ó, deixa eu confortar vocês. Amanhã a gente não tem hora pra acordar. É, não. Então a gente pode acordar meio-dia. Vamos só fingir que a gente é animado? Vamos só fingir. A gente tava assistindo vídeo cacetada 10 minutos atrás, gente. Sério, ridículo. Um programa de domingo, família. Tipo, como chama? É, vídeo cacetada. Tipo, vídeos fofinhos de animais. Tá chato, né, Gigi? Tá, tá chato, né? Vamos animar, pessoal? Let's go! Você mostrou que eu sou uma pessoa organizada? Não. Tá falando do meu marido virginiano que organiza a geladeira? Mas eu já arrumei a minha malha da Gigi no guarda-roupa. Ah, e aqui eu mostrei, aqui eu vi. E aí depois eu pensei, nossa, não vai sobrar um espaço pro Leandro. Aí eu descobri que tem outro armário. Aonde? Dentro do cagatório tem outro armário. Ai, vamos lá ver. Entra nele e atrás da porta tem outra porta. Não, essa casa... essa casa é um labirinto. Nossa, tem um super espaço aqui. Não. Perfeito. Aí eu falei, bom, vai, vou falar dele. Vai lá, no banheiro. Ah! A minha já arrumei. Gente, vocês vão presenciar uma geladeira organizada por um virginiano. Aprendam, apenas aprendam. Vai melhor aí, Leandro. Geladeira organizada e
saquinhos de... E os saquinhos organizados. Bonitinho. E os saquinhos bonitinhos pra não pegar espaço. Esperando. A churrasqueira, ó. É. Caneta! Vamos lá, gente. Vocês acharam que não ia ter pudim hoje? Vocês estão muito enganados. Ai, eu quis mostrar essa... Ai, que delícia! Quis mostrar essa cena pra vocês! Meu Deus, que pudim maravilhoso! Fátima está aqui, dá um oizinho, Fátima! Olha pra nossa ceia de ano novo maravilhosa, que tem até coxinha, gente! Que coisa mais incrível! Depois eu mostro tudinho pra vocês, todos os detalhes. Tábua de... Isso aqui é uma tábua de frios de respeito, né, gente? Olha... Tem salmão, tem camarão, tem saladona. A Fátima é da Divine Delights USA Catering, que faz comidas maravilhosas. E vocês vão ver mais aqui nesse vídeo, um pouquinho. Esse camarão é os quatro queijos, tá? Marisa morre agora com o camarão. Manu também, olha a cara da Manuela. Cara de chocada, Manu. Vou deixar o arroba aqui embaixo pra vocês. Nossa, que delícia! Nossa, esse tamanho desse pudim, você viu? Tem pudim, tem coxinha. Camarão. O que é isso aqui? Salmão. Salmão? Caralho, posso pegar uma coxinha? Pode. Não desmonta a florzinha. Não, você vai desmontar tudo aí. Não. Pega aqui do cantinho, ó. Aqui? Ah, é. Isso aqui é tão pudim de verdade. Não. Ele vai desmontar. Tá, depois você pega. Vida. Organizou essa ceia maravilhosa pra gente foi a Juliana. Vamos deixar o arroba dela aqui e aqui embaixo pra vocês. Ela organizou também o nosso Natal, quem lembra? Anos atrás. Uns anos atrás. E a mami ali. Porque a gente chegou hoje, né, gente? Então ela tem que fazer nada. Coisa. Inclusive, a nossa virada de ano vai ser assim, ó. Confortável, roupas leves e sem tênis. Tem gente de pijama, sem maquiagem. E é sobre isso, cara. A gente ficou pensando, a gente vai se arrumar, meu, a gente tá tão cansado. A gente vai, vamos ficar à vontade, a família de boa. A gente tá em casa, e vocês são de casa também, entendeu? É. Vocês não querem realidade, Brasil, essa aqui é a realidade. E aí, depois a gente decidiu ficar arrumada. A gente já vai se arrumar 30 e poucos dias pra sair, pra ir pra parque, pra ir pra isso. Então hoje é... Ah, bom. Bora comer e beber. Quero esse cara aqui, parece pega esse aqui, ó. Liu Kang. Eu quero esse copo. Liu, pegou aqui. Você pegou esse já aqui. Já pegou. Você não apertou, gato. Johnny Cage. E agora? Agora é só jogar. Aqui, ó, pode. Tem que bater aqui, ó. Ah, aqui é. É, os botões aqui você vai pra trás e pra frente. Olha, ele pegou um negócio. Olha aqui. Mano, ele mandou longe. Olha ele pegando. Olha o dedinho dele, ele tá tomando um chá. Olha, eu vou acabar com você, Geraldo, ó. Tô mesmo. Uau! Você é da esquerda, tá? Eu sou esse, né? Não sei. Olha, ele tá apanhando. Olha o Geraldo jogando, ó. Muito delicado, Geraldo. Vamos lá. Você pode ir pra frente e pra trás. Aí, ó, soltou um poder aí, ó. Eu não tenho esse poder. Ah, deve ter um aí no especial. Como faz o especial? Peixe. Achei que eu já tinha ganhado. Não, pode ter nem duas vezes. caiu. Olha lá, ó. Agora você vai bater aqui nela, ó. É, de ladinho. Bem aqui, bem no canto dela. Ó, bravo. Põe seu taco pra lá. A bunda dele aí. Não, vai um pouco pra lá. Foi muito. Tem que ficar assim, ó. Você tá de lado. Tem que ficar assim, ó. Frente. Você tá assim, ó. Fica assim, ó. Que aí você consegue enxergar. Vai lá. Fica agachado. Vira aí. Agora. Vai. Bate aqui nela. Com força.
Vai de novo. Vai de novo. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Agora a gente anima, galera. Opa, vamos sair aqui. Vai personalizado, tá? Santina's Family. Já faz o seu merchan aqui no vídeo. Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Betânia. Eu sou proprietária da Le Boutique Fleurs. É uma empresa aqui de Orlando. A gente trabalha com flores personalizadas. É, consegue atender várias pessoas, inclusive do Brasil. Se você sabe de alguém que tá aqui e quiser presentear, só mandar uma mensagem lá no Instagram, arroba Le Boutique Flores. Obrigada. Olha, Santina's Family. Olá, tudo bem? Ai, que fofo. Esse aqui? É. Esse é especial pra ti. Gente, tem goste. Glitter na flor. Tem glitter, claro. Ai, que lindo. Tem meu nome, tá? Tá. Ai, a todos vocês um feliz ano novo, que a gente esteja sempre aqui, ó. Que a gente esteja sempre aqui unido, que não seja a última vez que a gente se encontra, que seja mais uma de muitas. Mas, né? Com certeza. Mais netos, né? Aê, linda, é, Bruno! Uma dica aí, hein? Bora! Mais um ano abençoado na vida de cada um de vocês. Amém. E eu sou muito feliz por ter construído essa família junto com você. Feliz ano novo! Feliz ano novo! E a gente vai só olhando aqui. Todos dois, né? Curtindo, né? Valeu! Todo mundo bonitão, né? Tudo chique. Happy New Year! O que eles estão fazendo? Estão testando? É, tipo, não pode soltar na frente, o segurança falou, eles estão soltando aqui, sabe? Vocês não se importam, a gente não. Não, não pega fogo no mato. Será que o que é? Tem gente na sala do lado? Ah, tem bastante gente. Só assistindo. Sete, seis, cinco, quatro.
Deixa eu contar um segredo pra vocês, gente. Sou... Que uma moto grávida. São 10 horas, a gente comemorou o Ano Novo do Brasil. É, porque no Brasil já virou meia-noite. E a gente não tá aguentando mais. A gente falou, cara, mais 2 horas pra comemorar o Ano Novo daqui? Não, só nós. A gente comemorou. A gente já foi melhor, galera. Vocês já viram nossa virada do ano no Epcot. A gente assistiu no YouTube, ó, o Ano Novo de Londres, da Austrália. Muito emocionante. Já vimos vizinhos soltando fogos, entendeu? Feliz Ano Novo! Feliz Ano Novo! Deu minha hora, gente. Tchau, Grazi. Diretamente de Pandora, pra finalizar esse vídeo pra vocês, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse primeiro episódio. Vocês não imaginam como a gente tava super ansioso pra começar o reality pra vocês. Então, de verdade, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, que ajuda muito, muito, muito. Compartilha com os amigos, com a família, com todo mundo. Se inscreve aqui no canal. E amanhã vai ter vídeo no canal da Fabi. Então, se inscreve por lá também. Link aqui embaixo. E já ativa o sininho. Manda aqui nos comentários sugestões. Conta pra gente o que vocês acharam desse novo formato. E até mais. Beijo. Tchau.